Olá, boa noite. Estamos chegando com mais uma edição do Cidadania, hoje, quarta-feira. E no dia 28 de junho, sexta-feira, este dia é marcado como o Dia Mundial do Orgulho LGTB ou o Dia do Orgulho Gay. Em Porto Alegre, está prevista uma vigília contra a homofobia, a lesbofobia e a transfobia, que vai acontecer na Redenção a partir das 19 horas de sexta-feira. E nesta quarta-feira, hoje, ao meio-dia, houve aqui na Esquina Democrática um ato público pelo Fora Feliciano, o afastamento do deputado Marco Feliciano da Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados. Esse todos os assuntos do programa de hoje, nós estamos recebendo a integrante do grupo Outra Visão LGTB, a Priscila Leotti, e também o integrante do Centro de Referência dos Direitos Humanos e Relações de Gênero e Sexualidade da Psicologia da URGS, o Otton Veloso Schenato. A gente sempre confirma aqui no reafirma aqui no começo do programa. Você que está nos assistindo, você pode participar. Participe através do Twitter, arroba cidadaniatve, ou então através do nosso telefone 3230 1533. Olha só, 3230 1533. Então, faça a sua pergunta, faça a sua consideração a respeito do programa. Boa noite para vocês, sejam Boa bem-vindos. noite, muito obrigada. Gente, eu acho que assim, ó, não sei se podíamos falar sobre os principais conquistas, né, desses últimos anos, desses últimos 10 anos, sei lá, ou quanto tempo, mas quais foram as principais conquistas que vocês acham que devem ser reafirmadas? Começar pelo bom hoje, então, que tem muita coisa ainda aqui. Eu acho que a primeira grande luta que a gente tem nacional é a questão do casamento igualitário, que nos agrega outros Isso é muito direitos. É recente, muito né? recente, não tem, acho que 3 meses, 4 meses, que se decidiu em âmbito federal que todos os cartórios são obrigados a reconhecer o casamento de pessoas do mesmo sexo. Acho que isso é um grande avanço para nós que lutamos há muito tempo para ter algum acesso, algum direito, já que pagamos os mesmos impostos que os heterossexuais. E a gente ainda tem muita coisa para lutar, mas é uma batalha vencida, pelo menos. Algumas conquistas, né? A questão da também a adoção, né? Que eu acho que Adoção, mas ainda tem outros processos burocráticos dentro da gente. Por um lado, é aceito por causa do casamento, essa reafirmação da adoção vem pela questão de poder casar legalmente, e aí tu poder ter o fator de. Então, o poder de poder adotar, na realidade. Mas aí isso tem que ver se a juíza vai autorizar. Tem Sim, a aí questão da depende assistência de quem. social, também tem a questão de quem avalia, né? Mas nisso, da questão também do casamento, que é uma conquista, é a questão da inseminação artificial, que também tem sido bastante explorada. Aqui no Rio Grande do Sul, a gente tem o Hospital de Clínicas, que faz esse procedimento, também para casais homoafetivos. E o Hospital de Fêmea, o ano passado, inaugurou essa questão da inseminação artificial e está também em trâmites de também ser aceito por casais Sim, e até, eu homoafetivos. acho que, não sei se, me corrija se eu estou errada, mas parece que o estatuto até prevê essa possibilidade de ser com um óvulo, no caso de uma relação de duas mulheres, né, Mulheres. do óvulo de uma ser fecundado Na no, que, outra. um, que, na outra, né, que tenha Também tem isso. essa possibilidade, Essa sim. possibilidade, o estatuto tá abrindo espaço, não sei Abre se já espaço. houve casos Sim, assim, já? já tem alguns casos. Acho que não no Rio Grande do Sul, mas a nível nacional, acredito que sim. Acho que São Paulo, se não me engano. Já tem. E, Otton, e da questão, acho que é incrível, né? Tem horas que as leis têm que se adequar à realidade, e muitas vezes as leis estão avançadas, mas a realidade parece que está um pouco retrógrada. E eu acho que, não sei se a questão do preconceito ainda é um forte. Não, com Não sei, não, com certeza. certeza, é. Porque pensando por esse sentido, a realidade ela realmente acaba atropelando muitas vezes o funcionamento das leis e enfim, como a nossa sociedade se organiza, né? Tanto que se a gente for pensar em todos esses direitos que vêm sendo garantidos a nível federal, nas nossas leis, eles vêm num contexto de aumento da visibilidade LGBT no nosso país, né? Do aumento da visibilidade dessa população que tem uma série de direitos negados, que passa por preconceitos velados diariamente, que acaba muitas vezes sofrendo violência mesmo nas Sim, ruas. homofobia ainda não é considerado um crime, né? Claro, né? Pois Não, é, ainda não. não Então, é né?
não é considerado crime, né, discriminar a outra pessoa por causa da sua orientação sexual. Então, nós vemos, por exemplo, casos de homofobia nas escolas, de bullying nas escolas, que é um caso seríssimo e que nós não vemos muitas ações sendo tomadas nesse sentido. As iniciativas que são tomadas pelo poder público são barradas por poderes que estão surgindo aí, como, por exemplo, o fundamentalismo religioso, que está crescendo no Congresso. Temos, em função até do manifesto hoje, né? Uma... Exato. É, exatamente. Então, temos com certeza que avançar muito ainda para que essas leis que estão sendo criadas, que estão garantindo esses direitos... Se possa garantir de fato, né? Porque, por exemplo, eu até queria colocar, estava falando nos avanços, eu comecei a anotar ali umas coisas. O que, que se pode, o que, que se já conquistou? Eu lembro que recentemente teve um casal homossexual aqui no Cidadania, aqui no nosso estúdio, né? E que um deles conseguiu obter na justiça o direito de licença... licença natalidade, que ainda esse termo não mudou, quer dizer, licença maternidade, que é só o que existe. Sim. No caso dele seria uma licença natalidade, e que um deles conseguiu, né, que isso acontecesse, porque adotaram uma criança, coisa e tal. Mas isso, assim, também a duras penas, né, que vão pois se conquistando. É. Até uma questão interessante de se pensar, por exemplo, a questão do casamento civil igualitário, ela foi reconhecida pelo nosso poder judiciário até agora, né? Então, existe um silêncio muito grande no nosso poder legislativo e no nosso poder executivo, que acabam fazendo com que vários outros casos que surgem do reconhecimento de alguns direitos, como o casamento, como a questão da adoção, como a questão do nome social, que é possível que transexuais... É só que o Rio Grande do Sul que tem. Isso. Só o Rio Grande do Sul. Então, uma série de outras questões que acabam surgindo também desses direitos que passam a ser garantidos, mas que muitas vezes, por não existir uma regulamentação no legislativo, não existir essa vontade política, muitas vezes, de se lidar com eles, acabam ficando deixados de lado. Uhum. Eu sei que hoje, agora, neste momento, no plenarinho da Assembleia Legislativa, na Comissão de Cidadania e Direitos Humanos, está ocorrendo uma audiência pública para discutir essa questão, um pouco do que a gente está discutindo agora. Quer dizer, eles vão discutir bem mais, porque eles têm um tempo maior, nem muita gente lá reunida. Mas, assim, sobre toda essa situação aqui no Rio Grande do Sul, que a gente tem alguns avanços, agora tu falasse na identidade social, né, que foi uma conquista daqui. Sim, é uma conquista. Né? É e o que se garantiu mais de políticas públicas que são apenas aqui do Sul, por exemplo? Tipo, a própria Secretaria de Política para as Mulheres hoje atende as mulheres lésbicas, bissexuais e transgêneros, uhum, né, em risco de violência também pelo seu Escuta Lilás. Isso é um serviço mal divulgado, que está começando a ser mais divulgado, porque é um recorte de gênero. Claro. Entendeu? Então, isso também é uma conquista pública da população LGBT. A gente tem outras conquistas na área da saúde, né, da própria fertilização, as campanhas de, uhum, da DST AIDS, que eu acho que precisam ser melhoradas, porque eu acho que a gente tem um estigma na questão de HIV muito alto, e essa campanha fica sempre voltada a HIV e AIDS, mas eu acho que a gente é vulnerável a todas as DSTs, né? E eu enxergo a mulher lésbica muito invisível dentro desse programa, entendeu? A gente não sabe como uma menina lésbica se previne de doenças sexualmente transmissíveis. Se tu não tá lá no movimento e discute e compreende e pergunta, a menina adolescente que se descobriu lésbica não sabe como fazer. Uhum. Isso falta a gente ampliar. E o que, que a questão do preconceito em si, que às vezes, muitas vezes, é uma barreira, mas não é só aqui no Brasil, tem... Infelizmente, tem lugares que ainda são bem piores, mas a gente vê aqui, né, no Uruguai, na Argentina, eles vão avançando também em termos de leis. Hoje, nos Estados Unidos, né, houve a lei de defesa do casamento, né, que foi aprovada. Então, o governo federal reconhece o casamento, mas nos estados que já reconhecem. Então, não são assim, todos os americanos. Né? Então, parece que vai num passo mais lento. Mas é verdade, a gente vem numa conjuntura que desde o começo do nosso século, agora desde 2000, diversos países passaram a reconhecer o casamento civil igualitário, reconhecer uma série de direitos das populações LGBT, iniciando na Europa por alguns países como a Holanda, e depois isso começou a se disseminar, até a gente ver países da América do Sul
reconhecerem esses direitos. Mas realmente, se a gente considerar países do Oriente Médio, ou mesmo da Ásia, ou países africanos, tem uma série de países que condenam a homossexualidade, tornam ela crime, a Os ponto direitos das de. as minorias, os direitos das minorias Minorias. nesses países são muito tolhidos, E né? a ponto de, muitas vezes, ser reconhecida a pena de morte como punição Nossa. para a população LGBT nesses países. Então, realmente, o preconceito, ele realmente está disseminado e tem uma série de implicações em outros lugares do planeta também. Só puxando o link da questão do preconceito, eu acredito ainda no ser humano, acredito muito e acho que o preconceito ele vem de uma forma de ignorância. Sim. Eles acham que a gente é uma aberração. Não, gente, eu não sou aberração, eu sou igual a todo mundo. E quanto mais falar, melhor, né? É, exatamente. E acredito que pela primeira vez agora, de alguns anos para cá, e recente, 2, 3 anos, a população quer nos ouvir. Eu acho que a gente tem que aproveitar também esse As famílias estão mais espaço. abertas, vocês acham? Eu acho que não. Acho que a Não? família é o primeiro lugar onde a gente sofre preconceito e muito pela questão da desinformação. Sim. Mas basta a gente, como é do movimento, a gente se identifica com outra questão de gênero ou de sexualidade, também pesquisar, correr atrás, se informar e poder informar a família da gente. Entendeu? Porque é tudo muito novo. Se é novo para a pessoa que está se descobrindo, também é novo para a mãe e para o pai que tinha um outro sonho. E é isso que eu sempre digo. Acho que a primeira violência que a gente tem é com a gente mesmo, quando a gente faz a aceitação. Essa é a primeira barreira que a gente passa. Depois, a segunda barreira é a da família. Depois que tu passou, a sociedade tu conquista, porque a sociedade é os teus amigos, é com quem tu quer conviver, Que é mais fácil, né? princípio. Preconceito tem porque a gente é gordo, porque a gente é baixinho, porque a gente é isso. Sempre vai existir, isso é cultural. Talvez a gente tenha que revelar atrás. Tá certo. A gente já continua a conversar, só peço licença a vocês um pouquinho, porque agora é momento da gente oferecer dicas aos cidadãos. E a Mariana Baier já está aqui com a gente, né, Mariana? Boa Sim, noite, muito boa Mariana. O que noite, que tu Lena. destacas para hoje? Boa noite, convidados, e boa noite você de casa. Hoje eu vou falar sobre educação. O ProUni RS, que é o programa Universidade para Todos, está com 115 vagas de bolsas de estudos Opa! abertas na área de graduação e também cursos tecnólogos. São cursos em diversas áreas do conhecimento, administração, economia, engenharia, automação, enfim, diversas áreas. E o objetivo principal é formar pessoas e depois inseri-las no mercado de trabalho, trazendo um desenvolvimento para o nosso estado. Então, são 115 vagas, estão distribuídas em 3 instituições do nosso estado: a UCS, a Universidade de Caxias, a UPF, Universidade de Passo Fundo, e também na Fevale, aqui em Novo Hamburgo. Então, se você está interessado em uma dessas bolsas de estudos, você deve entrar em contato diretamente com essas instituições até o dia 26 de julho. É importante você ter feito toda a sua escolarização em escola pública, pelo menos o ensino médio, ou em escola particular com bolsa integral. Então, esses são alguns pré-requisitos básicos, mas você entra em contato com essas 3 instituições, até o dia 26 de julho para se candidatar a uma bolsa. Que bacana, Mariana, né? E mais alguma dica, questão aí de jovens e adultos, tu vais falar também? Jovens e adultos também, Lena. O EJA, que é o Programa de Educação para Jovens e Adultos aqui de Porto Alegre, também está com vagas abertas para bolsas de estudos para quem não terminou ainda o ensino fundamental. Nunca é tarde para voltar a estudar, né? Então, o EJA está proporcionando essa oportunidade aqui em Porto Alegre. Quem quiser mais informações ou se candidatar para uma bolsa, pode entrar em contato com a Secretaria Municipal de Educação através do telefone que está no seu vídeo, 3289-1917, ou através do endereço também que vai aparecer Tá no nosso aparecendo tudo vídeo, aí. Padre Tomé, número 200, aqui no Centro Histórico. Eu acho que nunca é tarde para voltar a estudar, né? É importante o EJA trazer essa oportunidade, né, Lena? Aproveitar a oportunidade que está vindo, que está Pessoas com aparecendo no aí. mínimo 15 anos já podem se inscrever, que não tenham concluído ainda o ensino fundamental. Tá certo, Mariana. Muito obrigada e até. Até a próxima, Lena. E a gente agora faz um breve intervalo e já voltamos. Pois antecipando o Dia do Orgulho LGTB, nós estamos no programa de hoje falando sobre preconceitos, sobre ações, desafios enfrentados pelas pessoas com orientação homossexual. Nós estamos recebendo a integrante do grupo Outra Visão, a Priscila Leotti, e o integrante do Centro de Referência de Direitos Humanos e Relações de Gênero, Sexualidade,
da Faculdade de Psicologia da UFRGS, o Otton Veloso Schenato. O que eu disse? LGBT? Não. LGBT. É. Eu disse LGBT. Eu troquei. Então, LGBT. Tá tudo. LGBT. Eu gostava mais quando era o Dia do Orgulho Gay. Eu achava muito mais tranquilo, parecia que era mais abrangente. A sigla. A GLS era a GLS era também. Também. Né? E agora é LGBTT. Exatamente. E tem uns que tem mais um T ainda, né? Que é LGBT. Quer dizer, lésbicas, bissexuais. Gays, transexuais, travestis e transgêneros. E tem ainda algumas siglas que colocam o Q no final, que seria ou I, que seria queer, ou intersexual, que é pessoas que não se identificam com nenhum dos gêneros, assim, estão numa fronteira entre os dois. É, e tem mais a questão agora dos transhomens também, né? Como assim? É, são meninas que querem virar meninos. Ah, sim, Mas não seria... mas o contrário não vale também? É, exatamente. Daí tem que ver, tem que tirar uma próxima. Já a cirurgia pode ser feita. É, mas não é contemplado pelo SUS a transhomem. É contemplado só da transexual feminina, não masculina. A gente tem que rever essa portaria. Sério? É, a gente tem que rever essa portaria, porque aqui no Brasil é uma coisa bem nova, assim, bem... Eu, essa semana, até fazendo uma pesquisa... O Hospital de Clínicas aqui que realiza essa cirurgia. Isso, o Hospital de Clínicas realiza essa cirurgia. E olhando, assim, questionando, eu disse, não, transhomem é uma coisa, assim, tá fora do Brasil. Sim. Não, tem muita gente, assim, no Brasil, que também é completamente invisível, assim, eles têm um blog bem bacana... É um menino até do Nordeste, que é Leonardo Tenório, bem, bem interessante a história dele. Ele teve até no Super Pop, faz uns 2-3 meses atrás, explicando isso. E eu achei, assim, para mim, muito novo, isso que eu faço parte do movimento. Imagina, né? E é uma coisa que vai ter que vir a próxima conferência LGBT para se discutir e ver, porque as transexuais também não querem fazer... Não é que elas não queiram... fazer parte, elas têm uma pauta feminista também, porque agora elas se identificam como mulheres, então... A orientação sexual não quer dizer da questão da aceitação física, isso muda muito, exato, né, de cada um. Mas vamos aos manifestos agora, sim. Falando em manifestos, agora o Brasil está um manifesto. Hoje teve esse contra o Marco Feliciano, quer dizer, pelo afastamento do Marco Feliciano. E não só em Porto Alegre, né? Tinha outras 6 capitais pelo Brasil que estavam realizando foi também nacional, esse... Foi nacional, né? O foi nacional hoje. Como é que foi o manifesto? Vocês estavam lá na Democrática? Eu estava. Foi bem bacana, acho que tinha entre umas 80, 100 pessoas, né? Onde praticamente todas as ONGs aqui de Porto Alegre estiveram presentes. Isso que é o mais interessante. Eu acho que o movimento tem que se unir cada vez mais, acho que a pauta é a mesma. Para garantir as políticas públicas e para ter visibilidade, né? Exatamente, não dá para ficar um grupo puxando para um lado. Acho que a pauta é essa, a pauta é tirar o pastor Marcos Feliciano. Acho que essa questão religiosa, o Estado é laico e tem que ser respeitado. Isso. E esse projeto que está passando, que já passou em 2 comissões, esse projeto chamado Cura Gay. É um absurdo. É realmente um absurdo. É um retrocesso, né? É completo com relação ao que se trata atualmente de políticas públicas e mesmo de saúde. Se for pensar, a Organização Mundial da Saúde, desde 1985, não reconhece mais a homossexualidade como uma doença, uma patologia. E o Conselho Federal de Psicologia, desde 99, já também... E é isso que ele quer retroceder, que querem retroceder, né, na Câmara dos Deputados, né, que são todos que vão votar. Mas, e aí, no dia 28, no fim de semana em diante, eu queria que vocês fizessem um chamamento também. No dia 28 é uma vigília. É uma vigília chamada por algumas ONGs para levar suas velas. O expedicionário vai ser iluminado a partir das 19 horas. Depois vai ser feita uma caminhada dentro do parque. Uau. Então, por isso que você tem que levar sua vela, sua bandeira. Promete ser um evento bem bonito. Bem bonito. Acho que foi feito ano passado, que foi muito bacana. Então, estão repetindo a dose nesse ano também, que é no dia do orgulho, né, LGBT. No dia 30, que é no domingo... E esse dia, eu estava pesquisando, né, foi quando houve um levante em Nova York contra a violência policial.
que os homossexuais se rebelaram contra a violência policial ainda nos anos 60. Exato, é a história de Stonewall, que é praticamente a história, né, da libertação LGBT, assim, é bem bacana, tem filme, levantando tem bandeira livro. De luta. Exatamente, foi ali que se iniciou realmente o movimento, historicamente falando. Ali é o nosso ponto de partida. E no fim de semana tem... No final de semana tem... Deixa a Priscila falando e depois 30, o Otton conta a história. No dia 30 vai ter, durante o dia todo na Redenção, a parada de luta LGBT. São 17 ONGs do Estado chamando, Outra Visão, Desobedeça, Juntos. Eu não vou falar todos, porque eu não vou esquecer. Nuances, Juntos. Não, Nuances não. Não. O Juntos, depois tem o Plural de Passo Fundo. Tá, vários. Não vou lembrar, vários, de todos. Igualdade grupos. Também tá na parada. E vai ser dividido em dois momentos, assim. Pela parte da manhã, das 9 horas às 2 horas da tarde, na Redenção, a gente vai estar fazendo um bate-papo sobre o Estatuto da Diversidade, que é da Maria Berenice Dias, e coletando assinaturas até às 2 da tarde. Às 2 da tarde se começa a parada com música, caminhão, apresentação. A gente vai estar com vários artistas. As três principais atrações da nossa parada esse ano é a Valéria Hilston, Jean Melgar e Ilse Lampert, que vão estar também fazendo show conosco lá. E convido a todos a ir para lá, se divertir com a gente e festejar o nosso dia, né? Porque é um dia também de festa e de luta ao mesmo tempo. Acho que tem que estar todo mundo na rua. E a questão do Estatuto da Diversidade, vocês vão estar passando assim, para assinaturas? Para assinaturas, está tirando dúvida, o que, que é. Justamente, né? Até é bom para a população de casa que está nos assistindo saber o Estatuto da Diversidade. É um estatuto que tenta corrigir todas as falhas que a lei traz com relação à população LGBT e garantir na íntegra todos os direitos que são negados a eles pela sua orientação sexual. Otton e Priscila, muito obrigada pela presença de vocês hoje aqui. Até uma próxima. Sejam sempre bem-vindos aqui para a gente sempre falando, né? Que quanto mais falar, quanto mais assim, oferecer conhecimento, que as pessoas possam conhecer melhor e saber até lidar e abrir, porque preconceito é que não vale nada, né? É verdade. Bom, e o Cidadania fica por aqui. Nós agradecemos a sua companhia e desejamos uma boa...